Agora tá. Olha o relâmpago! Mas aí, doidinho, você está em cima de tudo, você tá com o celular aí. Anda, vem. Fecha a porta! Tá bom, vou fechar a porta. Olha, ai! Coisa linda, meu susto. Eu vi minha cabeça aqui, ó. Eu pensava que era uma pessoa. Ui!